A paz do Senhor a todos. Mas a hora vem, agora é, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura a tais que assim o adorem. João 4:23. Esse foi o versículo que embasou o tema do 35º aniversário do Som da Liberdade, da Igreja Central aqui em Upanema. Estamos iniciando mais um programa Identidade Cristã, que hoje trará a cobertura total deste grande evento que aconteceu neste dia 22 de abril no Templo Central da Assembleia de Deus, que comemoramos mais um aniversário do conjunto Som da Liberdade. E também a nossa irmã Jéssica esteve gravando uma breve entrevista com o irmão Darvison Deiride, que foi o preletor deste evento. Isso e muito mais você vai ver agora no programa Identidade Cristã. Oh
oportunidade de trazer uma reflexão da palavra do Senhor Jesus Cristo nesta noite, ao pastor, ao ver esse belo trabalho sendo feito. É muito lindo porque Deus me dá a oportunidade de andar no Brasil e ver homens que ainda estão lutando, estão firmes aí batalhando com a igreja. São poucos, querido. Graças a Deus pelo pastor que vocês têm e a direção. Deus continue vos abençoando. Glórias ao Senhor Jesus. Quando nós lemos a Bíblia Sagrada, nós podemos extrair da Bíblia Sagrada versos e versículos que nos traz um fortalecimento muito lindo, muito belo. Quando nós estamos aflitos e vem aquele momento de crise, de batalha espiritual, nós abrimos os salmos e contemplamos a expressão de homens que começam a falar de forma tão bela, porque estavam também passando coisas parecidas com a nossa, e nós vemos aqueles salmos e nos alegramos, porque nós vemos que aqueles homens tinham uma confiança que ia além daquilo que a mentalidade humana poderia compreender. Mas quando nós abrimos, querido, no capítulo 1, versículo 1 do livro de Gênesis, é um versículo que me chama bastante atenção, porque nós sabemos que a Bíblia Sagrada, em todos os versículos, a Bíblia Sagrada fala de forma bela, fala de forma linda. Porém, quando eu abro no versículo 1 do livro de Gênesis, eu vejo uma das expressões que começa falando de forma linda e de forma bela. Nós entendemos que a Bíblia Sagrada, nenhum escritor da Bíblia Sagrada, nenhum homem que escreveu um texto bíblico, ele estava querendo provar que Deus existia. No começo do primeiro capítulo do livro de Gênesis, o autor já começa expressando com muita autoridade, com muito poder, com muita ousadia para todos aqueles que abrem a Bíblia Sagrada e começam a ler no primeiro capítulo. O autor já começa alertando, o autor já começa exclamando, o autor já começa falando: ei, você que vai ler a Bíblia, em princípio criou Deus os céus e a terra. O autor estava querendo dizer assim: ei, para você que vai começar a ler a Bíblia, em princípio Deus é criador dos céus, da terra, é criador daquilo que o homem vê e daquilo que o homem não vê, é criador daquilo que podemos tocar e daquilo que não podemos tocar. O versículo já começa exclamando e falando: Deus é criador dos céus, da terra, do mar e tudo que há no planeta e fora dele. Mas o que me chama mais a atenção, querido, é que o autor aqui, ele traz uma inspiração muito bela, uma forma muito linda de falar a respeito da criação de Deus. Existe neste versículo uma profundidade muito bela que chama a atenção de qualquer estudioso da Bíblia Sagrada. Quando o autor começa a explicar e a falar que Deus no princípio criou os céus, criou a terra e criou toda a estrutura cósmica e tudo aquilo que nós vemos, que nós não vemos, nós começamos a pensar como os crentes: meu Deus, o que realmente o Senhor é, o que realmente o Senhor é, o que realmente como o Senhor é. E vem algumas perguntas que vivem gargada no coração do homem: como eu posso ver Deus? Aonde eu posso ver Deus? Como Deus é? Aonde eu posso achar Deus? Querido, nesta noite eu venho falar algo muito sério para você, e debaixo da autoridade de Deus eu quero pregar um tema, que é um tema que Deus colocou no meu coração: o Deus conhecido da igreja, aquele Deus que muitos que estão lá fora tentam apagar, mas quanto mais o homem tenta apagar Deus, mais Deus tem aparecido e sido glorificado na terra com toda a glória e honra. Você está servindo ao Deus maior. Você está servindo a um Deus maior. Não limite Deus, querido. Não limite Deus, querida. Não limite Deus, amada. Eu vou te contar o mistério da Bíblia Sagrada. Nós lemos a Bíblia Sagrada e vemos que alguns versículos, a Bíblia fala a respeito da mão de Deus, do braço de Deus, dos olhos de Deus. E às vezes nós que somos cristãos ficamos nos perguntando: mas como é que Deus
Existe algo de muito lindo na criação de Deus. O que é, pregador? É que na criação de Deus criou o homem para viver em união. Você vai entender? Deus criou você para viver em união. Explica isso. Quando Deus criou o homem, e quando a Bíblia Sagrada ela foi terminada, quando o Velho Testamento foi terminado, aonde a Bíblia do Novo Testamento é o Velho Testamento, e quando tudo foi terminado, as cartas foram enviadas, aonde os concílios se juntaram, é onde criaram os concílios e fecharam o cano da Bíblia Sagrada. Existe uma expressão muito linda, muito bela da Bíblia Sagrada, aonde fala a respeito dos maiores mandamentos da Bíblia Sagrada, que se resume em dois. Primeiro, o mandamento vertical é um dos maiores mandamentos do homem para Deus. Ama ao teu Deus com toda a tua força, com toda a tua coragem, com toda a tua inteligência, com todo o teu intelecto. Ama a Deus com toda a tua estrutura. O segundo mandamento, que também é o primeiro mandamento, o ver horizontal e ao teu próximo como a ti mesmo. Mas como é isso, pregador? Que negócio é esse, Deus Criador? Esse negócio de horizontal, vertical, ama a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Eu vou fazer um teste com você. Pega aí no banco que você está sentado. Pega aí no banco que você está sentado. Está sentindo, querida? Está sentindo, querida? Não tem vida, não tem espírito, é morto, não tem vida. Agora pega na pessoa que está do teu lado. Ela tem vida, ela merece respeito, porque o mesmo amor que Deus amou ela, ama você também. Então respeite ela é criação de Deus. Mas pregador, eu estou com raiva, eu não aguento ela, querida. Se você não aguenta ela aqui, como você vai para o céu? Ela vai estar lá, ela vai estar lá. Eu não sei como vai ser, ela vai estar lá. Eu não sei. Ela vai estar lá e ele vai estar lá. A criatura de Deus não foi feita para viver contentas. Pregador, mas eu sou uma crente espiritual, pregador. Eu sou um crente espiritual, querida, querido. Vou te explicar o que é a verdadeira espiritualidade. A verdadeira espiritualidade não é pulo. A verdadeira espiritualidade não é salto. A verdadeira espiritualidade não é cair no chão. A verdadeira espiritualidade não é orar e Deus revelar. A verdadeira espiritualidade não é falar em línguas, porque isso é através do mover do Espírito Santo. Isso é a graça, é a misericórdia, é o poder de Deus sendo manifestado no meio da igreja. Mas o que é a verdadeira espiritualidade que Deus deixou para a igreja? Ei, sabe quando é que você é uma pessoa espiritual? É quando você se torna humana. Quanto mais humano o homem for, mais espiritual se tornará. Ei, um crente espiritual, ele ajuda os que estão no chão, ele abraça os que choram, ele está perto com aqueles que estão angustiados, ele não deixa a irmãzinha sozinha no momento mau. É uma pessoa que ama, mesmo que a pessoa não goste dela, mas ela está pronta para abraçar e dizer: te amo de verdade. Espiritualidade é humanidade. Quanto mais humano você for, mais espiritual se tornará. Quanto mais humano você for, mais espiritual se tornará. Quando Deus fez a criação, Ele nunca quis transformar ninguém em essência angelical. Ele está querendo transformar seres humanos que respeitem um ao outro, que amem um ao outro, que ajude um ao outro, que esteja com o pastor no momento mau, que esteja com a dirigente no momento mau, que esteja com o colega no momento difícil, que abrace no momento dificultoso. Isso é uma igreja espiritual. Quando há humanidade, quando há amor, quando há carinho, quando há entrega, a igreja
Senhor, uma igreja humana que tem as características do Espírito Santo. Olhe para o seu irmão e diga: eu te amo. Eu te amo. Olha para os olhos dele: eu te amo. Isso é muito importante, querido. Isso é muito valioso para Deus. Isso é muito importante, é muito lindo. É muito lindo. Eu peço permissão, pastor, para a igreja ficar de pé. Fique de pé.
Identidade Cristã. Hoje estamos em mais uma entrevista aqui no programa. Dessa vez estamos com o pregador que esteve presente no 35º aniversário do Conjunto Som da Liberdade, nosso irmão Davison. Davison, quero dizer que é um prazer imenso ter você aqui participando da nossa programação. E inicialmente gostaríamos que você dissesse qual cidade você é, qual área que você vem atuando, enfim, pode ficar à vontade na nossa programação. Uma boa tarde a todos. Na realidade, sou natural da cidade de Itaipô, aqui interior de Natal, e estamos numa temporada de ministrações. Estou com a equipe do pastor Manassés, um RN para Cristo, onde temos feito algumas cruzadas para trazer mais pessoas ao reino do Senhor e ao conhecimento do Evangelho. Eu tenho atuado na área teológica, tenho dado algumas palestras teológicas e também tenho trabalhado nessa área de cruzadas, onde não só no estado, mas em todo o Brasil. Estamos planejando agora sair para fora do Brasil, para a França, para também fazer um trabalho de evangelismo com os franceses, para expandir aquilo que o Senhor nos concedeu, que é pregar o Evangelho, o reino do Senhor Jesus. Graças a Deus. Davison, a primeira vez que está aqui na cidade de Ipanema, não é? E eu queria saber qual o privilégio, qual a emoção que você está tendo de estar aqui na nossa cidade e na nossa igreja Assembleia de Deus. É um privilégio imenso, porque pude observar que o Evangelho aqui tem sido pregado, as pessoas têm se convertido. Pude notar hoje a igreja superlotada, o conjunto totalmente de jovens participando. Então isso é um privilégio muito grande. Ao chegar na cidade, pude notar muitos crentes, muitas pessoas, assim, por onde você passa você encontra irmãos da fé. Então isso é muito lindo, porque em algumas cidades do Brasil nós temos essa dificuldade, nós quase, principalmente durante o dia, não vemos alguns irmãos da nossa fé, mas aqui não é notório. Para onde nós vamos, nós vemos pessoas. Então o Evangelho aqui tem realmente sido pregado e tem havido resultados de salvação e libertação nessa cidade. É um prazer estar aqui e conhecer essa família linda do Senhor Jesus. Graças a Deus. Davison, nós agradecemos a sua participação aqui no programa e gostaríamos que você encerrasse aqui nossa entrevista deixando uma mensagem para todos vocês que estão assistindo ao programa Identidade Cristã. A mensagem que eu deixo a todos é que a verdadeira espiritualidade na vida de um homem é a sua humanidade. Quanto mais humano você for, mais espiritual se tornará. Aprenda com Jesus. Um homem, mas que em meio a um homem ele era Deus, mas mesmo sendo Deus, ele se transformou num ser humano com todas as características humanas. Que Deus abençoe. E aprenda isso. Ser mais espiritual é ser mais humano. Graças a Deus. E você agora vai continuar assistindo a programação do 35º aniversário do Conjunto Som da Liberdade.
acabou de acompanhar aqui no nosso programa. Festa essa que o nosso Deus se fez presente de uma forma grandiosa. Agora nós encerramos o nosso programa agradecendo a nossa irmã Raimunda Barbosa e a sua família. Agradecemos também a família do nosso irmão Jackson Diego, em especial a sua mãe, que sempre está acompanhando a nossa programação. Agradecemos também a você que nunca perde o nosso programa. E nós agora convidamos você para na próxima quinta-feira, às 11h30, aqui no Canal 7, estar assistindo mais um programa Identidade Cristã. Que o Senhor abençoe a sua casa, o seu lar e que você fique na paz do Senhor. Até o próximo programa Identidade Cristã.